Eu já tirou a foto, né? Deixa essa foto, cara. Não, eu vou tirar a foto não. Tirar a foto com essa foto dos caras. Pelo menos eu não dois. Pra que tirar a foto de cá, filho? Vocês viram, ó. Vamos olhar. Ele tá filmando, desgraçado. Tô não, filho. Tu dá Tô filmando não. Are you listening? Damn. Yeah. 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 O que você tá fazendo aí, China? É, doido. É pra tampar, né? O cachorro molhou lá. Meu Deus do céu! Chora, boy! Passar um pano ali depois. Galera? Fala o trem então, já de uma vez. Coração custa. Divulga o coração aí. Ok. O coração divulguei, ué. Divulguei lá, ué. Não, tem que falar. Okay. Coração e custom. Você sabe que vai estar no canal isso aqui, né? Nossa, brinca não. Vai estar no canal. Tá tudo gravando. Nossa, choveu. O céu tá limpando, galera. Chora, mano. Lembrei daquela sexta-feira, Amizade vale mais que marca, viu? É, Ó o solzinho. Vambora então? vai dirigir meu carro, então. Vai, filho. Eu tô com quem aqui, galera? Ah, China. China. Dono do goleta. Vai dar bom. O que nós faz? Espera o Wagner chegar aí. Nossa senhora, que perigo. Aqui tem que apertar aqui não, doido? Hã? Pra parar o trem? Para o quê? Ah, para Não, aqui. isso é pra mexer. Peraí que eu vou... Agora até eu vou gravar essa porra aqui agora. Como é que eu... Vou virar a câmera. O quê? Vou virar pro outro lado. Virar o quê? Virar pro outro lado. Que lado? Pô, a câmera daí, ó. Aqui. mostrando. Que loucura, hein, galera?